patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. Saímos do castelo, vamos para um outro lado. Ah, fica apaixonada, olha. Nossa, ela deve ter um pôr do sol aqui bonito, hein, dali de cima, hein? Tá aberta a capela de São Jorge, aqui onde tem os casamentos, chique, aquelas coisas todas. E a... Não, essa aqui é a residência oficial dela, é aqui. É aqui. Né? Olha os sinos da igreja. Dá pra entrar? Não, tá fechada. É, eu vi no site que tava fechado é que hoje. Que abre. Eu acho que dia de semana. É lindíssimo, ali já é a saída. E vamos sair. É magnífico. Aqui é a saída do castelo. Ali é a capela de São Jorge. Lindíssimo. E aqui a saída. Aqui é a ruazinha, olha que lindo esse sol maravilhoso, o que é raro. Ali assim é a rua principal, vou passar lá pra gente ver agora, o castelo por fora. Vou mostrar pra vocês a rua principal, tem bastante movimento na cidade hoje. Como tá um dia bonito, as pessoas aproveitaram bem pra poder sair, olha. Olha a rua lá embaixo, como tá movimentada. Muito movimento, né? Bastante gente aqui. Quer dar uma passadinha na Zara, comprar uma brusinha de inverno. Bem movimentado, tá bem fresquinho, fresquinho, tá feio, frio, não tá frio, mas tá fresquinho. Acho que tá maragenzinha, pra gente do Brasil é bem frio, mas é lindo, olha a cidade. Vou mostrar pra vocês Victoria Station, se eu não me engano que é o nome, que é lindo, lindo, lindo. Os carrinhos de neném. Aqui é o Winston Royal Shopping. Tem vários restaurantes, várias lojas. Café.
Ferrugem. Não sei se vamos aqui para poder almoçar. Vamos procurar um lugar para poder almoçar agora. Uma comidinha, alguma coisa assim. Sorry. Olha, tem comida. Vários restaurantes, café. Bem bonitinho. Bastante loja, essa loja de doce. Várias lojas, ó, Joe Malone. Sono, não? Café lindo, Poenia Café. Ai, que lindo! Ao bar, olha. Uau! A minha não. Aqui é o centro de Windsor. Windsor. Nós estamos no restaurante agora, italiano. Vou mostrar pra vocês. Adoro. O nome é italiano, mas o dono e o funcionário passou. Ah, eles têm um bronzinho no que é um peixe. De rosto tem que provar. Aí eu também não sei, mãe. Se eu tiver trazido meu cartão. O meu é um nhoque. Eu pedi um nhoque.
Marlon pediu um linguine com o quê? Linguine siciliana. Linguine siciliana. Deve ter limão siciliano. Falta da Gabi. Vou passar a foto do bichão. Bem diferente, bem Olha, tem vários pubs, lojas. Já almoçamos, agora vamos pra casa. Tô de bota, calça jeans, casaco preto e blusa rosa. Agora a gente almoçou no restaurante italiano, muito boa comida. Eu vou passar na Zara um pouquinho e vou pra casa. Já são agora... Eu acho que são por volta de umas 4 horas da tarde, já tá bem escuro. Olha, já começa a escurecer bem aqui, anoitece 3 horas, 4 horas da tarde. Vou mostrando pra vocês.